Jogador caro, cê não paga o meu passe. Solo do meu Jordan vai parar na tua face. Meu time tá no topo, seu time tá no quase. Ei, ei, primeira classe, putão romano. Mano, se não quiser ver a introdução, pula pra esse minuto aí, ó. E aí, meus queridos, como vocês estão? Tranquilos? Espero que estejam bem. Eu sou o Aragão e sejam bem-vindos ao nosso canal. E rapaziada, é o seguinte, ó, vamos fazer um react hoje da hora, bolado, do Krauk, jogador não olha pra foto. Tem um feat com Cauê, Felipe, Kant, Thiago e, mano, só monstro, né? Só monstro, rapaziada. Então vamos fazer esse react. E olha, acabou de chegar a notificação aqui, já fizeram um react. O pessoal é muito rápido, não tem como. Mas a música lançou faz uns 15 minutinhos, 10, 15 minutinhos. E agora a gente vai fazer essa reação pra vocês, porque eu gosto muito de todo mundo que tá na música, rapaziada. E vamos logo fazer esse react para a divulgação. E é o seguinte, ó, se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, mano, não custa nada. Arruma 400 inscritos que a gente só vai subindo e vai ficando um negócio cada vez melhor. Quem sabe eu depois possa comprar um computador, porque aí sim a frequência de vídeo vai ficar bem melhor e vai ficar muito, muito mais top, rapaziada. Muito obrigado pelo apoio de vocês, de verdade. E como vocês bem sabem, a gente precisa fazer o react quando a música lança, porque a música tá a procura muito alta, então os reacts também estarão com uma procura muito alta. Então vamos lá, rapaziada, vamos lá. Vamos lá! Você só mexe o bumbum. Ó. Não, filho, começa a música não. Aí. E aí, rapaziada. Porra, velho, porra, fica aqui, mano. Aí. Então vamos lá, rapaziada, ó, vamos fazer essa reação junto. Vamos ver como é que tá, mano. Krauk, jogador não olha pra foto. Fit Thiago, Felipe, Cauê, Kant, mano. Mano, só monstro, só tem música boa desses caras aí, então, mano. Vamos que vamos pra esse react logo em 3, 2, 1, agora. Você quer um beat do Black, mas é muito caro. Jogador não olha pra foto, jogador não olha pra foto, jogador não olha pra foto, beat quer tirar meu foco, jogador não olha pra foto, jogador não olha pra foto, jogador não olha pra foto, beat quer tirar meu foco. Sigo driblando, metendo essa mala, jogador não olha pra foto. Começamos cedo, nossa batalha, o mundo é todo nosso. Até o Neymar vai querer virar meu sócio. Em menos de um ano, dobrei o meu negócio. Liga no meu telefone, cê já sabe tudo não. Depois escala no meu flow, ela quer sentar no ar. Eu segui muito focada, por isso eu virei fã. Eles batem cabeça quando eu pulo nesse bloco. Lembra do começo, de quem tava na hora. Fala mal da game, mas cê quer colar com nós. Baby, adivinha, ela tá na minha, tirando a calcinha. Não perde tempo, eu tô chamando outra amiga. As duas só quer pica, só vibe é minha vida. Yeah, calmo sempre com uma mina linda, com 20G daquela massa gringa. Cê entra em campo, meu time domina, enquanto os bicos choram demais. De batalha em batalha rodei SP, tanta vivência no estúdio que eu larguei a escola. Foco no trampo, já não tenho tempo pra perder. Meu mãe merece a causa 9 horas, é agora. É assim, né? Muito nível a gente alcança pela persistência. Palavra olho no olho faz a diferença. Jogo bala nessa água e fogo na crema, pra esquecer do tempo que era só problema. Mano, eu faço isso por quem tá por mim. Eu sou preto muito caro, tipo Balotelli. Cê não sabe o que eu passei pra chegar até aqui. Jogador caro, cê não paga o meu passe. Solo do meu Jordan vai parar na tua face. Meu time tá no topo, seu time tá no quase. Ei, ei, primeira classe, putão romântico, ei. Às 8 eu busco você, levo você pra jantar. Depois a janta é você. Várias madrugadas eu tô juntando vivência. Desde o radical buscando minha recompensa. Meu fundamento eu trouxe pra chegar até aqui. Ei, liberdade teuzinho. Mano, elas nem pedem selfie. Já nem sei mais que pose eu faço. Só foto olhando pro lado. Jogador não olha pra foto, jogador
Jogador não olha pra foto, jogador não olha pra foto, jogador não olha pra foto, beat quer tirar meu foco, jogador não olha pra foto, jogador não olha pra foto, jogador não olha pra foto, beat quer tirar meu foco. Só chute na caixa, música meto marcha, olha a cara cracha, onde você jogou? Sua história como uma bosta, com nós você não encosta, se me ver muda a rota, pros bicos sou terror. Quanto menos olho pras câmeras, mas elas focam em mim. Essa track trap cê não é no ar, esse lifestyle não vai ter fim. Mas se eu tô no time é gol, se eu piso no palco é show, se é black no beat é flow. Toma, se me veja grito wow, eu vivo minha vida slow. Soma, cês subestimaram né, mas se eu fosse de Atlanta era sobe o boot. Caí mas já tô de pé, esses flash não merecem minha pose. Sempre na mira do clique, Vicky, ando mais louco que o Rick. Naquele episódio onde ele é um pickless, migless, meu inglês só foca em fuck ladies. Duas loiras dentro da BMW 125i. Eu fodo com as duas, ouvindo Easy. Enquanto ela mamava eu parei de olhar o Waze e passei duas ruas. Leva quebrada no peito desde a época do LDL. Desde as primeiras aldeias onde rap game ditava o reset. Passo arte como Mozart, pra minha mãe um resort. Bem breve, não tente compreender meus 8 mandamentos antes que CR7. Jogador não olha pra foto, jogador não olha pra foto, jogador não olha pra foto, beat quer tirar meu foco, jogador não olha pra foto, jogador não olha pra foto, jogador não olha pra foto, beat quer tirar meu foco. Mano, elas me pedem selfie, já nem sei mais que pose eu faço, só foto olhando pro lado, jogador não olha pra foto, não olha pra foto. E o... Nossa, mano. Bora, até o final, vamos assistir até o final. Psiu. Artwalk. Ok, mano, acabou, fechou? Fechou. Rapaziada, que sucesso, hein? Hitzaço. Isso aí, ó, com esses feats aí, deve ser papo de 6 milhões, 7 milhões pra mais, velho. Porra, sucesso demais, mano, muito louca. Mano, todas as partes ficaram muito boas. E assim, eu queria deixar um detalhe, que na reação que eu fiz do Ilícitos, a voz do Thiago tava meio estranha. Na minha opinião, tava um pouco estranha. Nessa música já tava bem mais audível, dava pra escutar bem melhor, mano. Eu gostei bastante de todas as partes, mano. Muito trocadilho, muita referência e, mano, qualidade. Blackbone no beat também, muito louco, rapaziada. Mano, sucesso, acessem lá a música, porque tá muito boa. Essa música aí você coloca no carro, vai dar um peão com a rapaziada, ou com as minas também, né? E, mano, só vamos. Muito louco de verdade. Eu gostei muito, muito mesmo, mano. Meus parabéns a vocês pela produção, pelo beat, por tudo. Minha reação foi essa. Minha análise também foi essa. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se inscrevam, comentem, critiquem, façam tudo que vocês quiserem. Pois como vocês bem sabem, pois como vocês bem sabem, rapaziada, ó, esse canal é nosso, mano. Tamo junto, cada dia melhorando, cada dia tentando trazer o melhor pra vocês. Porque assim, o React é um método de enaltecer o trabalho do outro, por mais que o pessoal não precisa, né? Mas é um jeito também de eu tentar crescer e aprender com o decorrer do tempo, mano. Muito obrigado por tudo, pelo apoio de vocês. Então é isso, beleza? Partiu! Jogador não olha pra foto. Jogador não olha pra foto. Jogador não olha pra foto. Beat quer tirar meu foco.